nasci, já era pai, não, não é pai ainda. Até no dia. Momento de decisão, ou deveremos escolher o próximo a ocupar esse lugar de esposo dessa mãe. Essa história que eu conto para vocês, essa mulher é a mãe pátria, a nossa pátria brasileira, que há 200 anos proclamou a sua independência, por décadas viveu feliz sob o império, até que daqui a pouco mercenários começaram a filipendiá-la. Mas houve um que a amou, que a ama, que